Paris. Hã? No Jardins Paris. Gostoso demais, hein? É uma delícia, cara. Eu achei que o carro era mais duro, é uma delícia o carro. Adão tá querendo um também. Quem? Adão. Ele tá. Me ligou esses dias. Tô falando que é lá pra cima? É. Não, reto. Tem radar não. Não tem? Eu sempre achei que tem, cara. É porque tirou, né, aquela vez. Rotatória esquerda. Aí, ó, seu amigo. É os deboches. Calma, moço. Tem meio medo. Mas pode parar aí no meio. Beleza. Ligadão, puta Que que isso. pariu. Faz um videozinho lá e posta lá. Beleza, vamos postar lá. Sempre Fica bom. com Aqui Deus. acho que dá pra Ali é fazer melhor. aqui, é. Um abraço, viu, Floreão? Fica com Deus aí.